E aí, gurizada, aqui é o Pampa, e mais um gameplay, e mais um episódio de World of Tanks. Este é o sexto episódio. Vamos nessa, hora de botar pra quebrar. E no início desse sexto episódio nós temos aqui o T-15. É um tanque alemão, tanque premium alemão, acho que só pode ser comprado com dinheiro real. Custa uns 15 reais, se eu não me engano, e é um tanque leve. De Tier 3, como vocês estão vendo. Agora, por que o gameplay com esse tanque, tá? Porque é o pior tanque do meu time, como vocês estão vendo. E daí, o que que acontece? O que que eu vou fazer? Vou me desesperar? Vou me suicidar? Vou desistir? Vou desanimar? Não. Eu vou pra treta mesmo assim. E o que que a gente pode fazer? Tem 12 tanques no time inimigo que tem Tier mais alto que o meu. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pra frente e vou revelar posições dos inimigos, como vocês estão vendo. Porque nesse jogo a gente não ganha experiência só por destruir os inimigos. A gente ganha experiência por diversos fatores. E um dos fatores é revelar posições dos inimigos. Então, vamos nos arriscar. Olha ali, estão os tanques pesados, olha só. E eu tô aqui, ó. E o problema é que a gente fica num fogo cruzado. Então, é um risco máximo mesmo jogar com um tanque leve quando se é o pior tanque do time, né? Olha só, o tanque pesado tá vindo pra cima de mim, meu Deus, ele tá destruindo a casa. Mas os meus companheiros de time vão atacar ele também. Olha só, tomei dano, quase fui atingido pelo fogo amigo. Vamos embora, corre meu filho, que o tanque pesado vai vir atrás. Olha lá, olha a distração dele comigo, o que que deu, ó. Ficou com 34% de vida. Dá licença, senhor BDR, que eu tô em perigo. Nossa, o KV-1S quase me acertou. É o fogo cruzado o negócio, tem que ter muito cuidado. Olha, os caras estão capturando a base, então eu vou lá ver o que está acontecendo lá, né? Porque a gente não pode perder por captura de base. Tem ali um Type T-34, dois Type T-34, um do nosso time e um do time deles, e o do time deles ganhou. Então, antes que ele suma da nossa vista, eu vou lá fazer a minha função de scout. Eu vou revelar a posição dele. Tem um tanque pesado ali, ó, indo para a zona de captura. E aqui tá ele, ó. Agora vai começar uma correria aqui em volta da casa. Ele vai começar a me caçar e eu vou tentar ficar de olho nele para revelar a posição dele para as nossas artilharias. Ele me acertou, eu conserto rapidamente, ainda tomei mais um dano, fugi. Ele continua atrás de mim, a artilharia acertou ele, destruiu a esteira. Ele consertou a esteira, continua atrás de mim. Ele quer o meu sangue. Tentou acertar, não teve velocidade de giro da torre suficiente para mirar em mim. Duas vezes e eu escapei. E agora, vamos ver quem é que está aqui capturando. E olha só, é um tanque pesado e eu vou para cima dele. Ele tenta me acertar e erra. Ele vai tentar me acertar de novo e erra. Ele vai tentar me acertar de novo, eu tô fugindo. Me acertou. Ele vai tentar me dar um hit kill. Errou, bateu no prédio. Meu Deus, é uma correria louca. As artilharias estão tendo trabalho lá com aquele Type T-34. Mas eu já fiz o meu serviço. Agora o meu serviço é revelar a posição desse cara aqui que tá na área de captura. E ali tá ele. Eu não posso meter a cara aqui, senão ele vai me destruir, é certeza. Mas eu tô... eu tô aqui, ó, distraindo ele. E é assim que a gente joga quando a gente tem o pior tanque do time. A gente não precisa matar ninguém. Veja que eu não dei nenhum tiro nessa batalha. E eu lutei distraindo os inimigos. Então, eu ganhei a minha experiência por revelar as posições dos inimigos. Então, é um risco jogar de tanque leve. Mas é mais ou menos isso que a gente tem que fazer nessa situação, certo, gurizada? Então vamos pro próximo gameplay, que é com um tanque médio. Ok, gurizada, agora estamos aqui com o T-34, tanque médio de fabricação soviética, Tier 5, e vamos em mais uma batalha. Vamos nessa, hora de botar pra quebrar. Hora de botar pra quebrar. Bom, esse é um tanque médio, então o estilo de jogo é totalmente diferente. Esse tanque aqui, para um tanque médio, ele tem uma blindagem baixa, mas ele tem uma cadência de tiro muito alta, né? Eu já fiz gameplay desse tanque nesta mesma segunda temporada, então deem uma olhada aí em todos os episódios da série que vocês vão ver que eu já fiz gameplay com ele. Mas eu gosto muito de jogar com esse tanque e sempre que possível eu
faça um gameplay para essa série também com ele. Muito bem. Um tanque médio é a função de apoio, certo? Então, como ele tem pouca blindagem, mas uma boa cadência de tiro, nós vamos dar aqui uma camperada de leve, certo? Tentar pegar os caras desprevenidos quando eles passarem por ali, né? Então, chegou a hora de dar uma camperada de leve. Olha só, o LCAMX tá ali, ó. Já devo dizer pra vocês que eu tô tentando fazer esse tanque, mas infelizmente a minha internet anda ruim, eu tenho jogado pouco. Tô tentando fazer aquele tanque e pode ser que tenha algum gameplay envolvendo isso nos próximos episódios. Muito bem, avancei aqui pra uma posição melhor. Vamos dar uma camperada. Quem é que vai atravessar a rua? Ó, olha como ele é baixinho. Ele passou lá e eu não enxerguei ele. E ele foi enfrentar os outros tanques lá. Ó, Matilda passou ali, atravessou a rua, tomou um tiro. Tomou outro. Só no tempo que ele atravessou a rua, tomou dois tiros. Alguém destruiu a esteira dele, ele parou e deu tempo de eu destruir ele. Olha esse tanque pesado ali, ó. Ainda consegui dar dano nele. O M3 ali me avistou. Tá trocando tiro comigo e como eu tenho pouca blindagem, ele tá de frente pra mim, não é uma boa ideia ficar trocando com ele. Então, eu vou me afastar pra ele perder minha posição e... Essa deve ter atravessado a carcaça deles. Fogo! Nossa, quase acertei o nosso T-34 ali, o Type T-34, que é um tanque diferente. Olha só, tem um Hellcat lá, o Hellcat me destrói com um tiro, ainda mais que eu tô com metade da vida. E eu vou tentar acertar ele, olha só. Só que tem um problema. A rua tem uma subida. Se vocês perceberem bem, a rua tem uma subida. E o meu tiro tá, pra acertar nele, tá pegando no aclive da rua. Olha só. Então, isso é uma coisa que tem que ser muito bem observada nesse jogo também. É o relevo, tá? Então, às vezes parece que a gente vai acertar no cara e não acerta. Olha só, tem um Marder ali, um caça-tanques alemão. Tá intocado ali, ninguém consegue desintocar ele. Ele já tá dando dano nos caras ali. E eu vou chegar por trás e vou fazer o sacrifício dele, ó. Tá vendo? Ele tá dando dano geral ali, ó. Então tá, tu tá de costas, tu é um caça-tanque, então toma. Esse já era. E mais um pra caixa, né? 3 kills. Eu sou um tanque mediano dentro do meu time, né? Como vocês viram no início. Vamos continuar as nossas batalhas. Temos ainda 3 tanques pesados e um tanque leve e inimigos. Aqui, ó, eu tenho um esquadrão de tanques leves, de tanques médios aqui. Agora veja o problema desse tanque. Não conseguimos penetrar a blindagem. Olha quantos inimiga. Tiros eu vou dar nesse cara. E não vou conseguir penetrar a blindagem. Nem o arranhamos. Olha, mais um. Não conseguimos penetrar a blindagem. Tá vendo? Inimiga. Só que, tá, é inútil? Não é inútil. Porque deixou o cara nervoso. Tinha vários atacando ele. Ele era um tanque com extremo. Olha que o LCAMX aqui destruído na minha frente. Ele ficou nervoso, né? Muita gente atacando. Ele pensando, pô, escapei de um tiro, escapei de outro, escapei de outro. Mas até quando eu vou escapar? Até quando a minha blindagem vai me salvar? Porque ele não sabe quem tá atirando nele. Ele não sabe se eu tenho uma arma suficiente ou se... Se ele tá tendo sorte, né? Então, é bom pra isso também. Então agora, cara, vamos caçar os 3 tanques que restam, né? Tem... Ó, um já foi. Tem um tanque pesado e um tanque médio só. Eu acho legal esse tanque. A blindagem da torre dele é angulada, ó. Vejam que é de uma forma inteligente pra desviar os tiros. E agora só tem um M4 que tá intocado ali. E agora tem ali um TOG. E eu tô fazendo corrida com o TOG pra ver quem chega primeiro pra matar esse cara aqui. O TOG já deu dano, eu vou tentar dar o hit final. Eu passei do ponto e não consegui. O TOG tá na minha frente e o TOG destrói. E aí está, 15-6. E mais um gameplay com o T-34, que é um tanque muito legal de jogar por causa da cadência de tiro. Repito, por causa da cadência de tiro e da boa mobilidade dele, que ele tem uma velocidade legal para um tanque médio também. Certo, gurizada? Então esse foi mais um episódio da nossa sériezinha de World of Tanks. Se vocês gostaram, não deixe de clicar no gostei. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. Um grande abraço a todos, tudo de bom e até o próximo vídeo, gurizada.